E aí, galera? Tô voltando aqui do meu curso, vim ver se o meu diploma tinha saído. A maior enrolação. Tô desde 2013 tentando pegar. Vai prometer ele até final de março, vamos ver. Senão já cabe processo, né? Nervosa hoje. Ah, então sábado foi a viagem lá pro Mega São Sebastião, foi legal, foi umas 15 motos. Foi muito legal, eu vou editar o vídeo e vou postar. Agora deve estar mó trânsito na praia, horário de pico. Olhando, tipo, nossa, tipo, tô com a GoPro, né? Vou ficar olhando com uma cara, tipo, como se fosse uma coisa fora do comum. Acho meio engraçado. Agora é 4h05. Ah, então, a viagem foi muito legal. Foi a primeira vez, né, que coloquei a XJ na estrada. Gostei pra caramba. Até assusta, né, com a potência da moto. Ah, gente. Radar. Esse radar aqui tá escondido atrás das plantas. Thank you.
barulho. Falei, essa hora é mó trânsito. Nossa, não é nem 5 horas, tá mal trânsito já. Espaço, gente. Eu sofri com esse espelho aqui gigante. Ai, o pé do moleque, da menina, sei lá, quase foi atropelado agora. Parado. Thank you.
Tem que tomar um cuidado porque elas saem virando do nada. Não liga pra quem tá atrás. Gente, vou finalizando o vídeo. Ops, o que houve aqui? É isso aí, gente. É nóis. Valeu, se inscreve aí no canal.